Rapaziada, bora ver nosso espeto de corró, hein? Como é que tá o bicho? Achei mais ele. Ô, danado. Olha aí, rapaziada. Ele ficou aqui, mostra aqui, câmera. Mais pra sombra. Pra cá, tá ruim de ver aí. E aí, Amado, o que tu achou? Bom demais, um corrozinho assado, Ó, na brasa. aquele modelinho. Cozinha boa. Eu acho que eu vou comer logo uma. Quero ver sair essa danada. Olha aqui, irmão, tem aqui mesmo. Vocês querem não, né? Canal, né? Mascote FF, rapaziada. Opa, contar pro mais. Esse é o que o Maurício vai usar. Tamo né? junto, rapaziada, ó. Esse Degusto, degusta. Cadê a blusa do Maurício? Adiante. Ó, os fãs que quiser visitar, ó, só falar. Vai O semana mascote que eu tá vou- aí. Que eu vou comer. Dó.